Em nome da Prefeitura Municipal de Resende e da Fundação Casa da Cultura Macedo Miranda, cumprimento a todos vocês que atenderam o nosso convite para juntos, com sentimento cívico e ao mesmo tempo festivo, comemorarmos os 161 anos da data de elevação da Vila de Resende à categoria de cidade. Fato histórico ocorrido no dia 13 de julho de 1848, neste Paço Municipal, antiga casa da Câmara e cadeia, construído com mão de obra dos escravos no auge da produção do café. Senhoras e senhores, autoridades presentes, boa noite. Para tecer algumas considerações sobre o 13 de julho, convido o senhor Cláudio Honor Rosa. O troço está seguro? Boa noite a todos. Na verdade, alguém me perguntou, mas por que fazer esse ato, essa hora, nesse dia? Nós trabalhamos com cultura, temos essa dificuldade, porque o ato cultural da memória, ele é complicado, né? Diferentemente da festa, da coisa festiva, embora tenha o seu valor, você pode fazer a hora para você bem entender, mudar de dia, mudar de noite. Mas a coisa cultural, para ela ter peso, há que se levar em consideração o horário, o local, etc, etc. Tudo bem. No caso do 13 de julho, existe, não é da tarefa das mais fáceis tentar conceituar no tempo e no espaço, até porque nós temos 29 de setembro, que é a data em que Resende foi elevada à categoria de... deixou de ser Nossa Senhora da Conceição, do Campo Alegre, da Paraíba Nova, para ser Resende, da categoria, deixou de ser freguesia para ser vila. Só que a gente esquece que antes de ser Nossa Senhora, era Tiburibá, na linguagem dos nossos irmãos puris, que foram os primeiros habitantes dessa região. Mas tudo bem. Aconteceu recentemente em Resende um fato que de repente pode nos ajudar a entender um pouquinho dessa coisa do 13 de julho, que aliás está na nossa bandeira e está no coração, talvez o coração mais nobre de uma população, sem desmerecer o coração dos mais velhos, é o coração da criança. E toda criança da rede pública de ensino traz no coraçãozinho o brasão da cidade, que muita gente confunde, faz parte da bandeira, mas é outra peça, o brasão é uma peça, a bandeira é outra peça. E se você olhar com carinho, você vai ver que no brasão da cidade de Resende tem, de um lado, 29 de setembro, do outro lado, o 13 de julho. Portanto, não é uma data como algumas pessoas entendem, mas não tem muito valor, uma data mais, uma data menos, não é feriado, né? Enfim, mas veja bem, recentemente o prefeito Rechuan se encontrou aqui na Casa da Cultura com um grupo de prefeitos da região que fazem divisa com o Resende, não só de Minas, como também do estado de São Paulo, São José do Barreiro, Areia, Barra Mansa, Volta Redonda, e algumas Passa 20, Itamonte, etc, etc. Tudo bem. Qual é o objetivo desse encontro? Traçar políticas para que, unidos, essa região possa ficar mais forte para encarar as dificuldades de estrada, de saúde, etc, etc, etc. Tudo bem. Então já teve o primeiro encontro e agora vai inclusive ter um projeto de cercanias que vai tentar reunir pela primeira vez essas pessoas. Tudo bem. Só que se a gente comparar esse ato de hoje, a gente acaba ajudando a entender e explicar um ato do passado. Ou seja, na verdade, Resende foi elevado à categoria de cidade por um grupo de pessoas
que se reuniu naquela época, ou seja, há 161 anos, com os mesmos objetivos, as mesmas prefeituras. Montou alguma outra, né, tal. Mas no fundo, no fundo, exatamente o que esses prefeitos estão fazendo hoje, os nossos antepassados fizeram em 1800 e os quebradinhos, né, para poder tentar reunir. Só que na hora de escolher a capital, hoje não é o caso, mas naquele tempo foi necessário escolher uma capital que seria a nova província. E chegou na hora da capital, veio a briga, porque Resende foi indicado para ser capital e Baipendi também. E aí não chegou no acordo, infelizmente não chegou no acordo. Mas, de certa forma, em compensação, esse grupo preencheu os requisitos exigidos pela coroa na época e logo em seguida Resende deixou de ser vila e passou à categoria de cidade. Se a gente pegar o discurso de propósito daquele grupo com o discurso dos propósitos dos prefeitos de hoje, é impressionante a sintonia de identidade, de reclamar do interior, que precisava se unir, etc, etc, falando da necessidade de haver uma união, apesar das brigas políticas. Então, na verdade, o 13 de julho tem essa importância, como tem outras datas da nossa história. Né? E não é tarefa das mais simples, né, você tentar, até porque, de vez em quando, é chamado de sonhador, né, isso, de tantan, né? Enfim, de vez em quando a gente ouve isso aí. Né, tantan, e vem fulano de tal, que esse negócio de 13, tanta coisa. O prefeito esquentar a cabeça, tá? Enfim, mas a gente sabe muito bem, porque sem querer ensinar para de nós a vigária, todos nós sabemos que não se existe uma diferença muito tênue, mas muito importante, quando você se propõe a construir uma cidade grande ou uma grande cidade. E aí é para a cultura. Né? Cidades cresceram, nós temos tanto no Brasil, cada um com mais problema que a outra, mas aquelas que se encarregaram de também ter como moeda a sua memória, a sua maneira de ser, com certeza essas estão pensando numa grandeza para toda a sua população. E que essa tarefa não fique entregue à Casa da Cultura, Marisa Amaral, não fique entregue de uma maneira ou outra a todos nós. Né? Ainda mais vivendo numa cidade como a nossa, que tem uma história muito, muito interessante e de muita luta. Nós estamos aqui em frente à Casa da Cultura, que foi construída por mão escrava e que é celeiro de histórias belíssimas, de grandeza e também de muita violência. Mas faz parte da nossa história. Então, no fundo, eu queria agradecer a presença de todos vocês e dizer que nós estamos contentes de poder estar aqui, apesar de ser um pouquinho frio, mas sempre que possível ser fiel ao nosso princípio de trabalhar pela nossa cultura. Tá? E às vezes mal interpretado, chamar disso, chamar daquilo outro, mas para quem é botafoguense, não tem problema não. Muito obrigado. Chegou a hora de convidarmos o excelentíssimo senhor prefeito municipal de Resende, Dr. José Richuan Júnior, aqui representado pela primeira-dama, doutora Ana Paula, e o presidente da Fundação Casa da Cultura, Marcelo Miranda, senhor Laís Amaral, para simbolicamente abrirem a porta desta casa de muitas histórias.